E esta é a quarta videoaula de uma série intitulada Desmistificando o violoncelo. Hoje veremos como afinar o violoncelo. Bem, antes de afinarmos um violoncelo, nós temos que entender por que ele é chamado de um instrumento de quintas. Vamos pensar assim, nós temos que ter em mente a sequência do nome das notas. Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si. Se a gente pensar que o Dó é o 1, uma quinta acima do Dó vai ser onde for ser a quinta nota. Então, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol. E aqui, então, Dó para o Sol, nós temos um intervalo de quintas, que é o que acontece aqui com o violoncelo. Dó, uma quinta acima, é o Sol. Agora vamos pensar, seguindo do Sol. O Sol passa a ser o 1 agora. Sol, Lá, Si, Dó, Ré. Então, Sol, Ré. Agora, a partir do Ré, o Ré passa a ser 1. Ré, Mi, Fá, Sol, Lá. Que na verdade as notas continuam, como se fossem Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó. Então, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Sol. Sol, Lá, Si, Dó, Ré, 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 Mi, Fá, Sol, Lá. E se tivesse mais uma corda, seria Lá, Si, Dó, Ré, Mi. Como é o violino, que tem a corda Sol, Ré, Lá, Mi. Então, e por isso que o violoncelo chama-se um instrumento afinado em quintas justas. Dito isso, nós temos que pensar o seguinte. Em geral, a gente começa afinando pela nota Lá. Especialmente na orquestra, por exemplo, o oboé que dá o Lá. E aí a gente, através do Lá que o oboé dá, ou então o primeiro violino, você afina a corda Lá e faz o caminho inverso. Ou seja, Lá, Sol, Fá, Mi, Ré. Nós estamos fazendo agora o caminho inverso. Depois, Ré, né? Ré, Dó, Si, Lá, Sol. Sol, Fá, Mi, Ré, Dó. Todo o caminho inverso. Então, Lá, Ré, Ré, Sol, Sol, Dó. É, uma dica, um fato muito importante que nós temos que entender, assim, por que, que se chama assim, ah, o Lá é o quê? 440, 441, 442? Na verdade, isso é a quantidade de vibrações que tem nesse Lá aqui. Ou seja, um Lá 440 Hz, ele tem 440 vibrações por segundo nesta altura aqui, que é o Lá 440. Se for 442, vai ser duas vibrações a mais, mas dá uma diferença na audição. Mas aí se pergunta, de onde vem o Hertz? Na verdade, é uma homenagem ao físico alemão Heinrich Rudolf Hertz. Então, sabendo disso, quando se pega um diapasão, por exemplo, um diapasão de garfo, aquele antigo, ao comprar um diapasão, geralmente eles são em 440 Hertz, que vai ser este Lá aqui. Mas aí quando a gente afina na orquestra, você vai escutar no oboé esse Lá aqui, mas aí você afina o Lá numa oitava abaixo, que é o mesmo. Trouxe um diapasão 440 Hz para mostrar para vocês o que, para a gente fazer essa experiência, né, do som Lá 440. Eu vou abafar as cordas e olha que eu bati aqui para vibrar o garfo, né, e eu vou encostar no cavalete. Esse Lá é o 440 Hz, que é o mesmo aí. Tá? Então, assim, isso aqui, se a gente colocar no crânio, a gente escuta o som, porque tem o ouvido interno escuta através da condução óssea. Ou então, tudo que tiver vibração, ele vai, ó. Ou no violão, numa porta. Então, este o diapasão de garfo, ele dá o Lá 440 Hz, quando ele vem escrito aqui, 440 Hz. Então, a partir daí, vamos primeiro ver com o diapasão. E depois nós temos, obviamente, os aplicativos de celulares ou o afinador, que isso facilita muito a vida. No entanto,
É importante saber que na hora do ensaio de uma orquestra, tu não terás o afinador ali contigo. E aí, então a gente tem que exercitar isso diariamente. Então quando você escuta o Lá, suponhamos que esse diapasão é um oboé dando Lá. Ele deu o Lá, você escuta ele e confere com o teu Lá. Ok, e agora como é que eu vou saber qual é a altura do Ré? Em geral é bom você ter, tentar, na medida do possível, exercitar isso para que tu tenhas a altura da quinta abaixo na sua cabeça. Mas há formas de você se conseguir isso. Por exemplo, se você pensar naquela música Feelings, você pode pensar lá, lori, lorari, roraro, lá, essa vibração aqui, você também tem que se acostumar com ela. Por exemplo, eu vou desafinar para a gente... Parece que uma flor se abre. Essa é a sensação da quinta justa. Outra forma também de você fazer para conferir é você pode tocar aquele harmônico 440 que eu mostrei, com esse harmônico aqui encostando aqui onde seria a quarta posição do violoncelo, que a gente vai ver em outras aulas. Tem que ser o mesmo som. Lá, Lá. Agora Ré, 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 ou Sol, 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 Sol. É o mesmo som. Isso então são formas da gente afinar o violoncelo. Primeiro, escutando é muito importante. Escute. Sempre antes de tocar, escute o Lá que está sendo dado para ti, ou a nota que está sendo fornecida para que tu afines o violoncelo. E depois tente reproduzir o mais fiel possível a este som. Claro que nós temos os aplicativos e os afinadores eletrônicos que ajudam uma barbaridade. É errado usá-los? Obviamente que não. Mas não percam a oportunidade de exercitar o seu ouvido interno. Cantem! É muito importante isso. Imaginar o som antes de tocar a próxima nota. Então é... Agora, feito isso, especialmente quando a gente vai afinar com cordas duplas, não vai ser duas cordas juntas, não esqueçam e tenham cuidado, isso é muito importante, de não forçar demais uma corda ou outra. Porque quando você põe muita pressão numa corda, a tendência dela é subir a afinação. Então a sua referência de afinação vai estar equivocada. Então, por exemplo, se tu não tens uma técnica de arco ainda suficientemente boa para fazer um som, digamos, plano, né, que favoreça que você escute uma quinta justa sem... digamos, interferências, você pode fazer com pizzicato também. É uma forma de pizzicato, vamos lembrar. São as notas tocadas com os dedos, é que nem o violão, quando se toca com o violão, no violoncelo, o dedilhado que a gente chama no violoncelo, violino, violas e contrabaixo, chama-se pizzicato. Então você pode... Pronto, nós só temos uma afinação feita. Depois, se tu quiseres pegar o teu aplicativo ou teu celular, ou tua máquina de afinação e confirmar para ver se teu ouvido não te traiu, perfeito, tanto melhor. Certo? Então é isso aí. Se inscrevam neste canal, deixem seus comentários, suas dúvidas, suas sugestões e aguardem a próxima videoaula. Um grande abraço.
Thank you.